Estamos aqui para realizar o casamento perfeito. Você aceita o casamento perfeito? E você? Aceita o casamento perfeito, André? Oi? Como não? Não é eu que tô casando, não. O casamento perfeito tá entre o conector Vago 221 e a Geobox. Então, eu declaro o casamento perfeito. Podem conectar. A Geobox casa perfeitamente com os conectores Vago 221. Basta colocar o 221 na Geobox, fechar e pronto. Você tem uma conexão elétrica com grau de proteção IPX8, que funciona até debaixo d'água ou da terra. Pro casamento perfeito, me dá um Vago.